Rosas. Yo, yo, yo! Tu diz que não tinha net? Estava a entrar no coisa ao Fortnite e estava pelo menu sempre. Para quem é que tem a shot a cantar? Estás aí? Eu estou à tua beira. Mas está aqui um gajo. Está-se a curar, olha. Está aqui. Ai, ele estava para o outro gajo. Olha, mas tem aí mais. Deixa-me curar o nosso amigo. Olha, está a subir. Está a soar o gajo. Nossa, este gajo é tão burro. É, não é? Já vi. Já vi que o tinhas matado. Vou reiniciar o bot. Não, este é pior que eu, mas tantas vezes. É, por acaso vi uma presa muito tão inteligente. Porra, nem é bom. É o que não falta aí é bigs no jogo. É o outro, que eu não vi nenhum, pá. Desculpa, não é bigs, mini. Ah. Eu estou full, já. Shield. Agora vou aqui à arca, vou tirar um baia puro. Olha, e para vós ver este pouco nenhum. Não, não deve vir. Oh Shiva, atende a chamada. Ah, é verdade, espera. Messages.
Aro. O que é que estás? Aro, aro. Estás a ouvir? Estou. Vamos ver que é o burro mesmo de visão noturna para ir buscar. Não vejo nada. Na missão que vem secares e desenhares. A minha shot está longe. Ui, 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 acho que vi para aqui, acho que ouvi não é. Eu vim para este lado, viu alguma cena só. Onde é que está aqui a máquina para melhorar as armas? Pronto, já começa. Nesta casa aqui. Ui, o gajo foi a uma nave, não foi, Shiba? O gajo está cheio de material, o gajo como é que está a máquina? Eu não sei, é o Miguel que sabe. Eu estou a ver o Miguel está a pegar sem nele. Enganou-me, Miguel. É malandro. Acho que laguei. Aí eu não falo aí que eu não luta de olha, morreu. E como é que me ouve? Se eu não dá. Vai, tchau, oh. Também. Onde é que está, mano? Eu ainda tenho a vida da decente. Esta casa acho que não. Não, está aí, então. Olha, eu vou morrer também. Amanhã. Acho que mais vale ligar, mas é a minha quarta. Eu estava a dizer até amanhã, não é? Eu não consigo voltar. Vai, Chibana, vai! Vai, Chibana! Se assustou o moço quando viu tanta construção. Eu morri já, não. Morreste? Ah não, já saí. Aí eu deixei uma secar para trás, Miguel. Eu estou sem shot ainda, não sei se percebeste, Chibana, mas eu preciso de mais shot. Precisas? Claro. Acho que eu estou a buscar por aqui. Acho. Hoje eu pesquei esta merda toda só para snappers e mais nada. Não tem mais chance. Ficaste na net, certo, Catarina? E ela não. Olha, veio mais shot hoje. Tenho que me queixar mais vezes. Deixa-me focar aí de shot. Mas já viste, Chibanga? Estás-me a ouvir? Estou. Estás a fingir que não me estás a ouvir. Mano. Isto não é nosso, estas construções. Pois. Que eu estava a tentar editar e não são nossas. Ah, mas também não sabes editar, também sabe. Deixa eu ver se é mesmo. Não, eu consigo editar. Oh, mentira, não consigo. E foi um botzão, que o gajo deixou uma porta aberta. E deixou que o baú. É bot, é o Miguel. Olha, que dá-me sniper. E onde? Não sei, não reparei. Acho que foi do teu lado. Balas sniper, foste tu. Balas sniper. Só tenho 6. Só tenho isso. Gee! Eu disse, o gajo foi olhando, não quer saber, estou com 200 de mim. 200.
material 400. Olha, queres uma desta? Já não dá para levar esta. Queres converter aí a headshot? Ah, já tens essa. Converteste. Igual. Eu não tenho medo. Eu não tenho medo de deixar. Tu é que tens medo de deixar. Pensei que tivesse saído a roxa, mas era aquela de... pressão. Sim, foi essa. E troquei. Ah, é 20 só. Pronto, é só. É mais barato. É por isso que eu estava a buscar, senão eu ia buscar uma azul. Porque se eu buscar eu sei que vai vir uma dessa. Que é sempre, ontem veio uma lendária. Mas esta é que vamos ganhar. É esta que vamos ganhar. Estou com um fibo. Somos nós contra 22. Não, 22. Sim, 22 porque o nosso amigo é contra nós. Pois, recebeste. My friend, you like big penny, my friend. Ou mangá. You like mangá. O nosso amigo diz que gosta de mangá. Que nosso corpo. Tem aí construções aí à frente, acho eu. Olha, tem ali um balão. Um balão? O balão do jogo. Sobe. Ui. Está feliz. Petis. Pois não digas que eu sou teu amigo que passaste pela coisa e nem sequer vi. O que é? Talvez a sorte. Eu curei-te. Ah, tava, faltava-me 50. Olha, está ali embaixo. Não, tanta coisa ao bocado que o cara lhe deixou para sair aqui do drop. Não. Mesmo, já viste. Certo. Tu e eu pescar para ver se vinha a shot e está aqui a pescar. Oh, foda-se, o tiro desta shot é forte, então o condeno no motor abaixo. Olha, ali escadas. Eu vou seguir os prós. Pá, porquê é que não conseguimos seguir a mim próprio? Isto é fodido. Ah, tem estará um balão ali atrás. É o mesmo, isso é um bug. Epá, nós não devemos ter marcado a cava shot, que eu tenho pressentimentos que o nosso amigo vai morrer com a cava shot e depois quem vai se foder, sabes nós. Olha, estão aqui gajos. Aqui onde? Deste lado da casa. Vamos subir. Como é que ouviste? Eu estou com... Eu vi, olha, está aqui. Ok. Ok, eu. Tá. Obrigado. Tá. Eu é que os mato e tá. Tirei 110 também. E matei aqui. Eu assoro. O Açor ainda fui matá-los agora, eu penso. Tem aí a shield 50, tem um para ti. Obrigado, meu friend. O gajo é mesmo contra mim. Estou sem minis, Chico. Vamos tomar os dois bicos. Dá para um bico. Adivinha quem é que não perdeu o bico? Bem. Foi o que respirou. Esse gajo viu a fight, abaixou-se logo. Falou-se para aí. Tenho cura-curas, acho que eu vou curar curas. Troquei o secador por este. Salve. Mas há aqui uma fight desgraçada. Está aqui uma fight, mano. Estou a ouvir. É um bocado pensar que tinhas ouvido os gajos, mas eles estavam atrás de nós. Não saímos daqui, Shivan. Não, sorte, tapou no momento exato. Aqui está aqui um gajo. Eu vou-lhe acertar o tiro sniper quando o gajo parar a vida. 105.
Olha só poderes, fodeu-se. O gajo pegou os poderes, Ivano. Aqui tem poderes. Oh, pronto, fodeu. Eu vou começar a subir aqui atrás. Somos nós mais quê? Mais dois times, né? Olha, aqui está o gajo. Tá. Estou no mesmo time? Não. Não, não. Ainda não. Bem. Estão lá a fire, vão entrar. Passou no meio das pernas. E vocês estão a ver. Parte isto, Ivana. Olha ali embaixo, Tom. Falta um. Aí são três, né? Bom, estás três ou dois aí? Três. Três? É só por causa de fazer contas que só uma coisa aparecem dois. Não aparece o Alex. À direita, Ricardo, não era o gajo nosso. 105. Pronto. Não. Eu fui só construir isto aqui atrás. Falta um. Pá, eu estou com medo é do gajo, estás a ver? Não estou a vê-lo e isto. Vou matar o gajo que está ali de baixo. Desviou-se o gajo. Daí de onde? Atiraram desse lado. Sou eu que estou a atirar-te, não é? Eu sei, não, mas atiraram de para aqui. Outro gajo que não eras tu. Pô, até foca acertar em mim, caralho. Vocês estão os dois e vocês vão para mim. Mas eu tenho imã com estas merdas, só porra. Olha, morri de queda. Ah, sério? Morreste? Não, mas quase. Pronto, já apanharam o outro. Então é 3 contra 3. Ok. Olha, eu já vou aí. 2? Tá onde esse? Sim, o Ricardo está lá já. Está a sorvo? Está outro. GG! GG! Fomos ganhar com o Watson. Se fosse o Miguel, perdíamos. Então. Nem me digo nada.